ficar sem ele, minha força ordinária. Temos atividade inimiga. Marcando posição agora. Vamos enviar o drone. O drone está no céu. Da torre de frequência estará ativo. Estão atirando! Vou colocar a mina para os nossos amigos sicários. Ei, tô colocando uma mina aqui. Eles me prenderam. Homem ferido. Estão atirando. Hostil abatido. Resta um hostil. Vamos acabar.